ano era 2027. Os avanços na biotecnologia ajudavam as pessoas a melhorar suas habilidades físicas e mentais em níveis excepcionais. Claro, se você tivesse como pagar. Um novo tipo de ser humano começou a surgir. Metade homem, metade máquina. Mas em Detroit, nem todo mundo estava feliz com isso. Eu tinha acabado de conseguir um trabalho como chefe de segurança na Sarif Industries, uma firma de biotecnologia de ponta. O próprio David Sarif havia me escolhido para o trabalho, dizendo que precisava manter seu pessoal em segurança. Dentre eles, minha ex, Megan Reed. Neurocientista brilhante que era, Megan havia descoberto uma maneira de tornar os aprimoramentos mais seguros e acessíveis a todos. Tudo o que ela precisava fazer era apresentar sua pesquisa para o Congresso. Porém, na noite anterior à grande apresentação, as medidas de segurança falharam. Um grupo de mercenários invadiu a sede da Sarif, massacrando quem estivesse pela frente. Três deles eram tanques ambulantes, fortemente aprimorados. A missão? Eliminar Megan e sua equipe. Eu tentei impedir, mas fui arremessado através de uma parede de vidro laminada pelo líder deles. A última coisa que me lembro é da bala dele perfurando a minha cabeça e do grito de morte da Megan. Eu deveria ter morrido ali, junto dela, mas não morri. Aprimoramentos militares de ponta salvaram a minha vida. Os melhores que o dinheiro da Sarif podiam comprar. Levei 6 meses para me acostumar com eles. Deveria ter levado mais, mas foi esse o tempo de recuperação que eu tinha quando a Sarif Industries foi atacada de novo. Dessa vez, por um grupo radical de pró-humanos puristas. Violentos, militantes e fanaticamente contra o aprimoramento humano, eles se declaravam membros da Frente pela Humanidade. Uma organização sem fins lucrativos, que exige que as Nações Unidas coloquem uma rédea nas pesquisas biotecnológicas. Os criminosos invadiram a fábrica da Sarif e encontraram mecânicos trabalhando depois do expediente em um aprimoramento militar secreto chamado Tufão. A Sarif me enviou para recuperá-lo e, quando fiz, me deparei com um dos tais puristas ao lado dele, conectado com implantes cerebrais, tentando baixar as especificações confidenciais dele. Obviamente, tinha algo mais acontecendo. O primado se matou antes que eu pudesse fazer qualquer pergunta. A Sarif mandou eu investigar mais a fundo e, com a ajuda do Frank Pritchard, chefe de cibersegurança, eu investiguei. Descobrimos que um segundo hacker estava controlando remotamente as ações do primado. Rastreamos o sinal dele até um campo de concentração secreto da FEMA em Detroit. Os mercenários estavam lá, os mesmos que tentaram me matar 6 meses antes. Imaginei que fossem tentar de novo quando me vissem, mas dessa vez não foi tão fácil. Eu eliminei o tanque de nome Barrett e consegui uma pista dele. Uma cobertura na China. Mas é claro, nós dois sabíamos que, no final, isso seria uma armadilha. Ilha Hengxia, China. Lá de uma cidade tão cheia, que tiveram que construir uma segunda cidade em cima. Tentar encontrar alguma pista em Hengxia não seria fácil. Ainda bem que eu não estava sozinho. Faridah Malik, piloto da Sarif Industries. Já morou em Hengxia. Ela é uma boa companhia. Me conhecia bem o lugar para me guiar. Malik me deixou na cidade de baixo. Próxima cobertura que o Barrett havia mencionado. A Bell Tower, uma firma de segurança particular sob o contrato do governo chinês. Tinha agentes revirando o lugar quando cheguei. Mas não pelo motivo que eu esperava. Parece que o homem que morava lá era um hacker criminoso chamado Van Bruggen. O mesmo hacker que havia controlado remotamente o primado na fábrica da Sarif. A decisão dele de obrigar o homem a cometer suicídio teria sido um erro precipitado. Agora, seus colegas mercenários estavam atrás dele e eu precisava encontrá-lo antes deles. Localizar o Van Bruggen significava lidar com a tríade, os senhores do crime organizado de Hengxia. Fugindo deles, o hacker se escondeu em um hotel cápsula barato. Quando o encontrei, ele não pensou duas vezes antes de entregar a mulher que o havia contratado. Zhao Yunho, presidente da Taiyuan Medical Corporation. Segundo Van Bruggen, Zhao queria monopolizar a indústria de aprimoramentos, contratando mercenários para desestabilizar a concorrência. A Sarif Industries estava no topo da lista. Para comprovar isso, eu precisava entrar na Taiyang e pegar um holograma de vigilância do servidor.
Eu já suspeitava que o Van Bruggen estivesse escondendo alguma coisa, mas nada teria me preparado para o que eu vi. Megan não estava morta. Ela e seus quatro melhores pesquisadores tinham sido sequestrados. E os sequestradores fizeram parecer que estavam mortos. Desesperado para saber mais, eu confrontei a Zal em seu próprio apartamento. Ela disse ser apenas um peão em um jogo maior e mencionou um grupo tão poderoso que controlava os interesses globais a bel prazer. Foi quando ela correu para o quarto do pânico que acionou lá, me obrigando a fugir de lá. Eu imaginei que a Zal estivesse mentindo, mas parte da confissão dela fazia sentido. David Sarif estava preocupado com seus funcionários. Tão preocupado que pediu para todos terem localizadores subcutâneos implantados. Os GPLs estavam funcionando no dia do ataque, mas Zal disse que bastou uma ligação para Pykus, a líder mundial em notícias 24 horas via satélite, para eles terem um sinal acordado. Eu precisava ir até a sede da Pykus em Montreal se quisesse saber mais. Elisa Kassan, a primeira dama do telejornalismo da Pykus Communications. Malik achou que eu tinha perdido o juízo quando eu disse que a Elisa estaria envolvida nisso tudo. A âncora de telejornal mais famosa do mundo, trabalhando com mercenários. Mas quando confrontei Kassan no escritório dela, ela admitiu ter bloqueado o satélite de Detroit na noite que a equipe de Megan foi levada. Ela disse que estava apenas seguindo ordens. Eu acho que ela queria ter contado mais. Os mercenários apareceram querendo calar nós dois. E assim, sem mais nem menos, a Elisa com quem eu falava desapareceu. Os mercenários estavam sob o comando de uma assassina com quem já tinha cruzado o caminho duas vezes. Fedorova, uma mulher que fez do silêncio seu melhor amigo. Ela esperou rastrear a transmissão da Elisa até uma sala de servidor secreto embaixo do complexo da Pykus, então me atacou pelas costas. Um combate mortal se sucedeu. Eu garanti que ela nunca mais se esgueirasse em silêncio outra vez. Com Fedorova fora de jogo e sem ninguém mais para silenciá-la, Elisa reapareceu. Acontece que a primeira dama do telejornalismo não era dama coisa nenhuma. Ela era um sofisticado programa de IA, projetado para monitorar transmissões de dados e controlar no que as pessoas acreditavam. Elisa me contou que os mercenários tinham levado um médico da Frente pela Humanidade chamado Isaías Sandoval para remover os dispositivos de rastreamento implantados nos cientistas enquanto os satélites de Detroit estavam desligados. Ela também me disse para falar com David Sarif se eu quisesse saber mais. Quando eu e a Malik voltamos para Detroit, a tensão entre os cidadãos normais e os aprimorados tinha chegado no limite. Manifestações se espalhavam por diversas cidades e a ONU era pressionada para intervir. Sarif tentava convencer o Hugh Garrow, um ex-inventor agora filântropo, que já havia sido importante defensor das tecnologias de aprimoramento, a ajudar a impedir um possível voto regulatório. Sarif ficou em cima do Garrow. A descoberta da Megan daria a milhões de pessoas a chance de evoluir além das capacidades normais do ser humano. E ao mesmo tempo, catapultaria a Sarif Industries para o topo das maiores empresas do mundo. Segundo Sarif, os sequestradores da Megan sabiam disso. E eles não queriam pessoas evoluindo sem que eles estivessem no controle do processo. Ele chamou os inimigos dele de Illuminati e insistiu para continuar investigando. Determinado a isso, eu localizei o Sandoval por meio da pessoa mais contrária ao aprimoramento dos Estados Unidos, Bill Taggart, chefe do Sandoval e fundador da Frente pela Humanidade. Sandoval admitiu ter operado a equipe de Megan quando confrontei, mas ele disse que não teria removido os GPLs. Ele teria simplesmente mudado a frequência deles. Pritchard conseguiu rastrear um dos sinais na China. Malik e eu partimos imediatamente atrás dele. Infelizmente, os Illuminati estavam um passo à frente. Uma emboscada, enviada do céu pela Bell Tower, segundos após entrarmos no espaço aéreo de Hengxia. A habilidade como piloto da Malik salvou nossas vidas. Depois do momento de tensão, eu cheguei à cidade de baixo. O sinal rastreado que eu seguia me levou direto para a Tríade. Ou, mais especificamente, para o exército aprimorado de Tong Si-Yung, líder de uma gangue de coletores de aprimoramentos. Tong disse que eles tinham tirado o braço de um cadáver que a Bell Tower teria largado na porta deles. O que
que significava que pelo menos um dos cientistas da Sarif estava morto. Mas talvez os outros não estivessem. Tong me apontou para um porto usado para tráfico humano e me ajudou a entrar escondido em um navio da Bell Tower. Ele navegava para a estação Rifleman Bank, uma base militar no mar da China Meridional. A Bell Tower mantinha civis sequestrados como prisioneiros lá e os usava para aperfeiçoar o projeto Iron, uma interface computador usuário que matava a maioria das cobaias que atestava. Minha busca pela Megan teria terminado aí, não fosse por um aliado misterioso chamado Quinn. Em troca da minha ajuda para expor a Bell Tower, ele me ajudou a embarcar em um outro navio, destinado a Singapura, para um complexo de biotecnologia controlado pelos Illuminati, chamado Rancho Ômega. Três dos cientistas da Sarif estavam lá, obrigados a desenvolver uma tecnologia capaz de desligar aprimoramentos remotamente. Graças a um recall de emergências pedido pela Organização Mundial de Saúde, milhões de pessoas do mundo inteiro já tinham esse biochip instalado. Com a ajuda dos cientistas, eu localizei a Megan em uma área privada do rancho. Lá eu encontrei Jaron Namir, o tanque ambulante que tinha metido uma bala na minha cabeça na primeira vez que nos vimos. Ele tinha se unido a Zal e esperava me pegar com a guarda baixa. A história deles não funcionou. Encontrei a Megan em uma suíte que pertencia ao Hugh Darrow, o bilionário filântropo a quem a Sarif havia pedido ajuda. Darrow tinha convencido a Megan a seguir com o plano do biochip, prometendo sabotar a tecnologia. Enquanto ela explicava, Darrow surgiu em uma transmissão mundial, falando para o mundo inteiro que os aprimoramentos seriam o fim da humanidade. Então ele ativou os biochips para provar seu argumento. Em todo o planeta, pessoas aprimoradas partiram para uma matança desenfreada. Darrow tinha traído todo mundo, e cabia a mim acertar a conta. Para tal, eu tinha que ir para Pantera, uma instalação gigantesca no Oceano Ártico. Eu percorri corredores construídos por mão de obra aprimorada, testemunhei a morte e a destruição do meu irmão. Quando finalmente desliguei a transmissão do Darrow, eu sabia o estrago que ela havia feito. Ainda assim, o futuro da humanidade permanece incerto. Como o mundo reagiria a essas sabotagens? As pessoas recobrariam a fé nos aprimorados mais uma vez? Qual seria o próximo passo dos Illuminati? Só o tempo responderia. Envolvendo aprimorados, 251 pessoas a bordo do voo 451 da Sister Lines foram mortas quando um passageiro aprimorado invadiu a cabine do avião e matou brutalmente a tripulação. Detalhes recuperados da caixa preta sugerem que o homem possa ter sofrido flashbacks do incidente dos aprimorados. Aquele dia horrível há 2 anos, no qual os aprimorados do mundo todo realizaram uma matança e causaram a maior perda de vidas da história recente. Às vezes, precisa se desapegar e aceitar o que se tornou. Não tá ficando doidão pra cima da gente, né, primado? Bom, se eu ficar, MacReady, eu garanto que vai ser uma surpresa. Gente, Chance, será que vamos ter algum problema? Não, senhor. Não há motivo para pensar que teria. Ótimo, porque você é o único agente aprimorado desta equipe e eu pretendo fazer bom uso de você. Escutem todos. Temos uma tempestade de areia vindo nos pegar e não podemos cometer erros. Estamos atrás de um traficante de armas chamado Shepard. Ele é ex-Bell Tower. Um dos comandantes das forças especiais que desapareceram durante o incidente. Ele saiu do esconderijo? Não pode ser coisa boa. Não é. Está roubando armas e aprimoramentos militares e vendendo a terroristas. Este é Aaron Singh.
O agente infiltrado que atraiu Shepard para fora do esconderijo. É o melhor da Interpol. Por 3 anos, ele deu duro para se aproximar dos Jin. Um cartel de tráfico iraquiano que infectou o hemisfério oeste como uma praga. Na semana passada, nosso traficante de armas mandou uma mensagem aos Jin, oferecendo uma porrada de itens do mercado negro baratinho. Eles mandaram o Sim cuidar da compra. Eles não vão gostar quando a Interpol interromper a festa. O disfarce do Sim é assim tão bom? Por enquanto é. Precisamos que continue assim. É aqui que vai ser a negociação. Em um hotel inacabado que foi abandonado desde o incidente. Mas ele não é nada bonito por dentro. Deixa eu adivinhar. A maioria dos trabalhadores tinha aprimoramentos industriais. Aí, surtaram durante o incidente e as coisas ficaram densas rapidinho. E ninguém, exceto por uns drogados sem teto, entrou naquele lugar desde então. Então qual é o plano, diretor? O Sim vai encontrar o Shepard no térreo, dentro do átrio principal do hotel. Ele enviou o grosso do grupo dos Jin para a cobertura para ter o terreno alto. Quero a equipe do MacReady posicionada, mirando no átrio para prendê-lo. Jensen, você vai sozinho vindo do telhado. Meu objetivo? Impedir que os Jin venham para a festa. Até onde a gente sabe, só um caminho conecta o átrio ao andar da cobertura. Tem um fosso de elevador aqui. Quero que bloqueie o acesso. Tudo bem. Só me solte. Você planeja usar só os seus aprimoramentos nisso aqui? Eu recomendaria levar algum equipamento, por via das dúvidas. Não vou deixar minha retaguarda exposta. Me dê algo letal. A escolha é sua, mas o Sing está disfarçado nisso. Não se esqueçam de verificar a porra da mira. E o alcance. Tem muitos espaços abertos e tetos altos ali. Mas também tem um monte de salas apertadas. Então seria uma merda mesmo. Nunca gostei de desafiar a sorte. Me dê algo que possa usar de perto. Pode deixar. Mais uma coisa, Jensen. O Sim disse que os Jin estão usando uma espécie de dispositivo Wi-Fi para ampliar as comunicações. Ele tem mais chances de manter o disfarce se você o desativar. Vou ficar de olho nisso, mas não estamos com pressa. Você disse que tem uma tempestade de areia vindo. Bem, e recebemos as informações da missão de última hora. Então, estamos correndo um pouco. Se for o caso, a sua prioridade máxima é manter os Jin fora do átrio. Entendido. É hora de deixar de lado os pensamentos felizes, senhores. Estamos chegando ao prédio-alvo. Você primeiro, Jensen. Vamos nessa. Líder da Força-Tarefa, aqui é o Líder Faca. Ative os drives silenciadores e desça para 1-5. Líder, aqui é Jensen. Estou no telhado. Entendido. Vá para o prédio. O caminho de acesso que precisa bloquear está no fim das coberturas. E não se esqueça que o caminho direto pode não ser o mais fácil. Entendido. MacReady vai informar quando a equipe botar os pés no chão. Câmbio, desligo.
Jensen, estamos em solo avançando com o Sogon até... Ah, porra! O que foi? Os Jin botaram os geradores pra funcionar. Vamos ter que hackear os acessos. Você vai gostar, McCready. Eles têm cores e formas. Só se lembre que vermelho é ruim. Vai se fuder. Thank you.
Shoot them up. خلينا ننهي هذه الصفقة ونطلع منها. ايش بتعمل هذا؟ Jensen, Mac, escutem. O
Doppler mostrou que a tempestade está vindo rápido. Vai ser grande e vai chegar com tudo. Odeio a porra do deserto. Confirmação visual? Sim. O tempo não é nosso aliado. Entendido. Entendido. شايف اي حاجة غريبة
MacReady, como você está? Mais lento do que esperado. É como se alguém tivesse cavado um cemitério aqui. Como é? Quando a merda aconteceu em 27, a correria deve ter ido para as escadas. Lá tem cadáveres por todo lado. Alguns dos seus primos também, Jensen. Quer que eu pegue alguma peça? Tá falando pra dentro, MacReady. Fala pra fora. Thank you.
Jensen. Qual é a situação? Abrindo caminho até as coberturas. Lembre-se de ficar de olho no amplificador de sinal dos Jin. Se puder, desative. Entendido. Não deve ter sido nada. لازم اتاكد. Thank you.
eles estão lá em... Ótimo. Mal podia ouvir eles lá embaixo. Certo. Fique de olhos abertos. Vou ver se encontro alguma coisa. Escuta todo mundo. O Cheng hackeou o sinal de rádio dos Jin, verificando a conexão agora. Vamos ouvir o Sing a qualquer momento. Khalil, o Roger lá é para. Todo mundo. O Cheng hackeou o sinal de rádio dos Jin, verificando a conexão agora. Vamos ouvir o Sing a qualquer momento. Khalil, el Roger lá é para as coisas que vêm mais um pouco. Ruh olha bem. Beit as pessoas que eu assalto. E خليكم يعني منتظرين. Vai escuta. Ótimo. Vou reconectar a gente quando a negociação começar. Miller, desativei o amplificador de sinal dos Jin.
Deve ficar mais difícil para eles escutarem a negociação. Bom trabalho. Com sorte, o disfarce do Sync vai continuar intacto depois disso. Entendido. Avançando para o alvo primário. Tudo limpo. Jensen, estamos no átrio, nos posicionando no terraço. Qual a sua situação por aí? Em movimento. Se apressa, porra. O helicóptero inimigo está chegando e a tempestade também. Já desativou o amplificador de sinal? Afirmativo, um amplificador frito. Então, o homem de lata tem um coração mesmo. É assim que se cuida da equipe. Câmbio.
Aqui é Jensen. Caminho de acesso à cobertura segurado. De não será um problema. Câmbio. Entendido. É, tava na hora. Helicóptero inimigo avistado. Muito bem, equipe. Assumir posição e aguardar. Strike 1, em posição. Strike 2, em posição. Strike 3, pronto. Strike 4, em posição e aguardando, chefe. Olhos atentos, armas destravadas, pessoal. É mesmo, baba-ovo. Para de falar merda, Halliday. Cala a boca, vocês dois. 5, em posição. Todo mundo atento. O Singh está de olho no comprador. Conectando agora. O alvo está no AO. Lembre-se, Singh está lá embaixo. Cuidado com o fogo. Você tem coragem, Singh. Executar uma compra com uma tempestade de areia? Não posso levar o crédito pela natureza? Pode me chamar de Shepard. Que bíblico. Essas são as armas? Os aprimoramentos estão mais difíceis de conseguir. As armas estão no helicóptero. Me mostra o dinheiro logo e vamos... Mas que... A festa foi invadida. Shepard está morto. Quê? Quem foi? O que está acontecendo lá? Miller, não são os Jin. Repito, não são os Jin. Estão atrás das armas. Abrir fogo! Abrir fogo! Atire à vontade! Fogo nele! Estou correndo pro helicóptero, tem Isla Mira! Negativo, negativo! Estamos sob fogo pesado aqui! Não podemos deixar o helicóptero decolar, Jensen! Deixa comigo. Isso é ruim! Estão se aproximando! Vamos perder o Sim, Jensen! Não consigo alcançar ele! Essa tempestade pode ter conseguido um tempo pra gente, mas você precisa desativar o helicóptero. Entendido. Bom trabalho, Jensen! Você é um cuzão mesmo!
Sam, se apressa! O helicóptero está prestes a decolar! Miller, helicóptero no solo, repito. Jensen, o piloto! De nada, primado. Merda. Não vou deixar que aconteça de novo. Quantos eventos em Dubai nos custaram? Eles sabiam dos riscos. Quantos a gente perdeu? Todos. A tempestade de areia não ajudou. A missão foi um sucesso. Obviamente, sua escala de sucesso é generosa. Contudo, a natureza errática do ataque pode nos beneficiar. A Interpol ficará confusa por semanas e com nossa contínua orientação, as pessoas vão acabar mudando de opinião. Afinal, viemos para ficar. Isso nunca mudou. Você acha? Será que é preciso lembrá-lo do quanto a gente se desviou do caminho? O incidente dos aprimorados causou um cisma na sociedade. As coisas estão piores do que projetamos e ficando mais instáveis a cada dia. Isso não será tolerado. Para garantir o sucesso do nosso ideal, os elementos perturbadores devem ser extraídos. Ninguém aqui discorda de você. Mas me deixe voar até Nova York e irei avaliar a situação pessoalmente. Talvez a gente já tenha os votos que precisamos para assegurar a aprovação da lei de restauração humana. Muito bem. Stanton, acompanho. Precisamos fazer pressão política e financeira para calar a todos que se opuserem. Prossiga. Elizabeth, vou contatá-la mais tarde. Isso não vai dar certo, Lucius. Mesmo com o dinheiro de Dow. Você sabe o que Rand encontrará em Nova York? Homens fracos e ineficientes. E como Nathaniel Brown ainda é um fator desconhecido... É claro. É por isso que estamos prosseguindo com nossa estratégia alternativa. Você já prometeu muitas coisas no passado, Bate. É a sua chance de cumpri-las.
Tudo está no lugar. Podemos iniciar quando você desejar. O quão seguras são as comunicações, Bob? Janus parece ter olhos por tudo hoje em dia. Ele e seu coletivo, Jagannatha. Janus não será problema. Eu tomei providências. Tubai estabeleceu os alicerces. Agora é hora de chamar a atenção de todos. Paige, ative a célula dormente. Konečná stanice Růžičkovo nádraží. Příjezd za 5 minut. Jensen, estou saindo do trem agora. Entendido. Vamos conversar quando você chegar. Está vindo direto para o escritório? A menos que tenha problema no ponto de controle. Seus papéis devem estar em ordem. Então, só fique na sua. Câmbio desliga. Desligar. Desculpe. Droga. Ah, curva! Seu latão maldito! Que não olha por onde anda! Aqui, deixa eu te ajudar com isso, senhora. Senhora, é sério? Poderia ter dito docinho. Recebeu a minha mensagem sobre Dubai? Sim. Fico feliz que esteja bem, Adam. Aquela emboscada pareceu bem ruim. Não foi o esperado, isso é certo. Alguma ideia de quem tem sido? Tenho certeza que a Força-Tarefa vai descobrir algo. E que não vai ser o que o coletivo Jagannatha descobriu. Mas é meio estranho, não acha? A Interpol envia sua equipe, a equipe de Praga, para Dubai em primeiro lugar? O Miller disse que estavam enrolados. Informações de última hora. Éramos a única equipe disponível. É, bom, isso é mentira. Melhor ir andando. O coletivo tem ficado de olho em todas as divisões da Força-Tarefa desde que te colocamos em uma delas. Eles têm uma equipe em Oman, poderiam ter estado lá bem antes de vocês. Então por que nos enviaram? Não sei. Se a Força-Tarefa for uma fachada Illuminati, como todos suspeitamos, não faz sentido enviá-la para uma emboscada. A menos que queiram que você sempre veja algo, oficialmente. Ao governo! Si prepte si papire. Si prepte si papire na inspeção. Não faço missão de nada. Eu pensaria nisso, Alex. Desastavo isso. Eu juro que só piorou aqui nos últimos dias. Todo mundo está se cuidando, apavorados que aprimorados como nós ataquem novamente. Alguém provavelmente vai. Trate as pessoas como animais por tempo suficiente, eles vão começar a agir como tal. Você diz isso como se não pudéssemos impedir isso. Já tentei há 2 anos. Não deu muito certo. Então o quê? Tá dizendo que devemos desistir? Deixar o ódio e o preconceito tomar em conta? Pro inferno com isso. Estou dizendo que só posso ir atrás de inimigos que posso ver, Alex. Os homens que causaram isso tudo, os verdadeiros detentores do poder, eles é que eu preciso deter. Eu sei. Você, eu, o coletivo Jagannatha, estamos todos tentando impedi-los. Mas não quer dizer fazer vista grossa pra... Me ajude a encontrá-los. Documentos.
Se comporta, Latão. Detesto essa cidade. Vamos. Se tiver razão sobre Dubai, sobre os Illuminati, precisando que a sua equipe seja testemunha, então precisamos descobrir o motivo. Quem te deu as ordens de mobilização? Foi o Miller. Mas deve ter vindo de algum escalão acima. Não quer dizer que ele não está por dentro. Já ouviu falar da SNI? A subnete neural, claro. A DF-29 os diretores a usam para planejar operações e se comunicar em particular em ciberespaço. O que é isso? Chip de sussurro. Dispositivo de escuta sob medida. Janus o projetou para caber na placa-mãe da SNI. Ah, Janus, o elusivo, líder dos raptivistas. Algum dia vou conhecer o cara? Um dia, talvez. Agora você precisa se concentrar no Miller e encontrar o jeito de acessar a placa-mãe da SNI. Interface ligar. Merda. Alex, é o Adam. Ei, que voz de merda. Como está se sentindo? Um pouco doído, mas vou ficar bem. Você está bem? Ah, sim, sim, estou bem. Já passei coisas piores. Deus, que merda pensar assim, ah. Escuta, Alex, meus sistemas estão surtando um pouco. Preciso dar uma olhada nisso, mas se quiser se encontrar ou... O quê? Não, não, não. Eu tô bem, cara. Você se cuida aí. A garota aqui é dura na queda. Me liga quando estiver útil de novo, tá? Tá bom. Eu ligo. Até mais. Incidente.
Abrir persianas. Bom dia, Adam. Você tem uma mensagem nova. De? David Sarve. Escutar. Adam, é o David. Sei que já faz um tempo, mas depois do que aconteceu em Praga ontem... Escuta, seja qual for... O motivo que fez você não entrar em contato esses dois anos... Bom, a vida é curta demais. Tô indo pra Londres em breve, mas... Me liga. Salvou o número dele? Sim, Adam. Basta ativar o aparelho de TV.
uma... organização não violenta. Sim, sim, você disse isso. Isso foi há 6 meses. Hoje cedo, a estação física foi vítima de um atentado. O terceiro a atingir Praga nos últimos meses. Esse é o rosto de um pacifista de verdade? Junte-se à discussão online e nos diga o que acha. Eu sou Elisa Kassan, falando ao vivo para vocês da Paikos. Paikos News, o líder global em jornalismo objetivo e imparcial. E agora, vamos dar uma boa olhada nos eventos que são manchete ao redor do mundo. Aqui estão as nossas principais histórias. E agora, notícias de todas as partes do mundo. 2 anos depois do incidente dos aprimorados, ainda podemos sentir seu impacto, o medo, o ódio e a violência. No noroeste dos Estados Unidos, um grupo de cidadãos não aprimorados, armados com fuzis de assalto, começou a rondar as ruas de Lewistown, no estado de Montana. Eles afirmam que o governo não está fazendo o suficiente para protegê-los dos aprimorados. Enquanto isso, na China, um grupo de manifestantes que exigia liberdade e direitos humanos básicos para todos, independente do status de aprimorado, foi preso pelo governo chinês. Em uma aparente retaliação a esse ato, hackers justiceiros ligados ao coletivo Jagannatha quebraram a bolsa de valores de Shenzhen. É, pessoal, são tempos difíceis mesmo. Eu sou Elisa Kassan, falando ao vivo para vocês, da Paikos. O grupo Santo Arcúlio. Produção, qualidade, excelente. Santo, restaurando o passado e construindo o futuro. Sem dúvida, muitos telespectadores ficaram chocados com a notícia do atirador suicida, que atacou sem piedade uma pequena comunidade de aprimorados, próxima a Dar es Salaam. Hoje venho trazer uma chama de esperança. Gigante europeu da construção, o grupo Santo conseguiu convencer o governo tanzaniano a se tornar signatário de sua iniciativa Porto Seguro. Criado para promover a criação de um complexo residencial seguro onde grupos oprimidos podem viver e trabalhar, livres de perseguição, esse plano de ação em engenharia civil internacional foi concebido pelo diretor executivo do Santo, Nathaniel Brown. Seu principal projeto, uma grande cidade planejada chamada Rabia, será revelado publicamente numa das próximas convenções da iniciativa. Eu mesma mal posso esperar para saber mais. Eu sou Elisa Kassan, falando ao vivo para vocês, da Paikos. Tradição, precisão, refinamento, relógios Stanley, já está na hora. Mais um ataque terrorista envolvendo aprimorados, 251 pessoas a bordo do voo 451 da Sister Lines foram mortas quando... causaram a maior perda de vidas da história recente. Não sei vocês, pessoal, mas lembranças horríveis daquele dia ainda me assombram. Vai levar um bom tempo até a gente esquecer. Eu sou Elisa Kassan, falando ao vivo para vocês, da Paikos. Mantendo sua vida e abrindo caminho para seu futuro. Comprovada, segura, VersaLive. Thank you.
Como quiser. Vou mantê-lo seguro. Eu queria botar creme de nata nesses scones agora. Porra, do que a gente estava falando? Ah, sim. Incrível! Nós assistimos a Pycos aqui em nosso refúgio secreto, que chamamos de Casa de Chá da Vovó. E como sempre, estão fazendo todo o possível para culpar a Ark de um atentado de praga. Não digo que o Ark e a coalizão pelo direito dos habitantes surgem as mãos de vez em quando. Quem poderia culpar se você fosse a única esperança legítima de liberdade? Adam, obrigado por me retornar, filho. Sarif. Ouvi a respeito da bomba em Praga, está em todas as notícias. Alguém que você conhece se feriu? Você me conhece, costumo ficar na minha. Estou surpreso de você saber que estou aqui. A Interpol me ligou quando você se candidatou ao trabalho. Parte de uma extensiva verificação de precedentes. Eu dei uma ótima recomendação. Valeu. O que você quer? O que eu quero? Cruzes, Adam. Eu sei que eu fiz algumas coisas questionáveis no passado, mas... muita coisa aconteceu nos últimos 2 anos. Para nós dois. Mas você obviamente caiu em pé, diferente de várias outras pessoas. Eu tive sorte. Eu quase morri em Panché esperando as equipes de resgate. E perdi muito tempo também me recuperando das feridas. Você voltou direto para Detroit. Você viu o que aconteceu com a Sarif Industries? Eu dei uma olhada rápida. A humanidade tinha medo do potencial que nós oferecemos e eles atacaram. Invadiram o prédio, roubaram o que puderam e queimaram o resto. Aqueles abutres da Taeyong Medical pegaram o que sobrou. Às vezes um sonho tem que morrer para que um novo possa nascer das cinzas. Depois de tudo que passamos, achei que ela fosse ficar ao meu lado. Mas você sabe que ela sempre quis estar na vanguarda. Ela não viu um futuro para si em Detroit. Então ela foi para VersaLife. Ela se mudou para Hong Kong? São Francisco. Eles têm um centro de pesquisa offshore lá que deram o nome de Roca Seca Beach. Tenho certeza que você viu nas notícias. Califórnia? Será que ela falou para a mãe dela? Quer meu conselho, filho? Apaga ela da sua vida, porque tenho certeza que ela apagou a gente da dela. Tem falado com o Pritchard ultimamente? Frank, de todos nós, acho que você é o que menos mudou. Provavelmente diria que não tinha nada nele que precisasse de mudança. Tenho certeza que sim. Mas quando o mundo se transforma, que nem o nosso, as pessoas precisam se adaptar ou ficam para trás. O Frank agora é freelancer, mas ele continua na ciência da computação. Ainda em Detroit, acho que ele nunca vai sair.
Sua mensagem disse que você estava indo para Londres. Viagem casual ou tem ligação com um novo sonho? Eu estou em reunião com o Grupo Santor, Nathaniel Brown e seus investidores. Santor? Eles construíram o Complexo Tulek, o gueto primado daqui de Praga. Por que está encontrando eles? O Brown tem um grande plano. Ele quer focar em soluções reais, ideias que vislumbrem o futuro. Já ouviu falar na iniciativa Porto Seguro? Ouvi falar de Rabia, a cidade que ele e a empresa dele estão construindo no deserto para os primatos. Rabia é só parte disso. Estamos falando de arqueologias autossustentáveis que podem ser replicadas em qualquer lugar da Terra. Cidades construídas por aprimorados para aprimorados. Onde o sonho da evolução humana autocontrolada vive? Pode não parecer agora, filho, mas um dia as pessoas vão superar o incidente. E quando isso acontecer, estaremos prontos. Fico feliz de termos conversado, Adam. Eu sempre tentei cuidar de você, sabe? Aquela explosão de ontem. Você não ligou para falar da bomba. Só perguntar. Não é nada, sério. Eu só preciso de uma assinatura para terminar de preencher a papelada da falência. Precisa da minha assinatura? Parece que houve algum tipo de confusão burocrática causada por você ser declarado morto por um ano. O apartamento em Detroit foi arrendado no seu nome, mesmo que tenhamos pago por ele. Tudo bem, envia a papelada. Obrigado, Adam. Eu agradeço, de verdade. Adeus, Sarif. Finalmente ter notícias suas, agente. Está bem? Desculpe pela ausência. Vou para o escritório logo que der, mas meus aprimoramentos levaram uma surra no ataque. Preciso dar uma verificada neles. Claro, temos muito trabalho pela frente, Jensen. Vejo você quando chegar. Dr. Coller, preciso fazer uma visita. Jensen, meu Tecno Underking favorito. Claro, cara. Que tal amanhã, umas... Que tal agora? Agora é uma boa hora. Se preocupar. Só pega o metrô, o que for. Rápido. A porta da frente não é a opção pacífica, entendi.